Olá, querida família! Oi, crianças! Tudo bem com vocês? E hoje vamos construir uma fogueira. Vamos precisar de tinta guache, vermelho ou amarelo. A Prof. Neia vai usar as duas cores para construir a fogueira. A família que quiser estar colocando a tinta guache em um pratinho para estar colocando no mãozinha da criança, ou pode estar usando o pincel também. Eu vou utilizar o pincel. Vamos lá? Vou colocar a cor amarela na metade da minha mãozinha, embaixo. Vamos lá, vamos colocar bastante. E a outra metade de cima da minha mãozinha eu vou utilizar a cor vermelha. Eu vou pintar tudinho aqui minha mãozinha. Já volto com ela toda pintadinha. Voltei com a minha mão toda pintadinha. Agora eu vou carimbar aqui na atividade. Olha só como ficou linda a atividade. Gostaram, crianças? A Prof. Neia está aguardando as fotos, os vídeos da atividade de vocês. Tchau, tchau e até a próxima!